Salve minha rapaziada, estamos na final da Libertadores, vamos enfrentar as Pepas. Agora vamos ver como foi a festa no vestiário do Flamengo após a classificação. Quem não deixar o like nesse vídeo vai ter um filho vascaíno. Esse manto de nosso time, cara, tá todo mundo de parabéns pela entrega, pela dedicação e por mais uma final. Agora é rumo ao Uruguai e fazer história mais uma vez.